NASA, fase 2, lâmina. Arame queimado. Deixa ele sobrando assim mesmo. Mas Isso aqui, ó. Você pode sobrar que você vai vai rodar. sentar na canela. Não vai nada, pô. Vai esticar o cabo, não vai não? Eu acho que vai ficar muito curtinho, vai não? Ele sozinho acho que cria melhor, hein? Ele puro, é. Ele quanto mais purinho, acho que ele corta mais. Viu? Se você botar essa pontinha assim, rodar assim, deixa essa ponta virada pra lá. Eu acho que não vai aguentar não? Lá do quarto. Não conseguiu acertar esse canto aí. Deita aí. Amassa mais aí, essa volta aí. Essa volta aqui, ó, tem que levantar ela. Não vai ficar pegando aqui, não vai não? Já vai pro lugar depois da rotação. Teste 1. Vai. Teste 1. Tá, pega aí a extensão aí, vamos fazer um teste agora. Test drive. A minha grande aí. Tá aí. Cadê, cara?